diante da realidade que a gente vive, a gente tem conseguido fazer valer a pena, né? A gente tem tido um olhar diferente para o aluno com deficiência, né? Seja deficiência física, deficiência intelectual, né? A gente tem alunos surdos aqui na escola, tem feito todo um acompanhamento desde o início do ano. Temos professores itinerantes nas salas de aula, que hoje em dia a gente tem alguns municípios que, mesmo sendo estabelecido por lei, não tem professor auxiliar por falta de recursos, né? E se nós fôssemos na Renata, eleger outras propostas, a gente ia preencher tudo atrás também. Mas como disseram que só era três, então a gente se conteve com as três, né? Nossa primeira proposta é a seguinte: transporte escolar com acessibilidade para alunos com deficiência física. Por que a gente trouxe essa proposta? Porque nós temos um caso aqui do aluno que é bem popular, né? É bem conhecido, que é o caso do Daniel. Daniel, ele é um aluno nosso desde os primeiros anos de vida escolar dele. E Daniel era normal, né? Daniel andava, pulava, corria aqui dentro, várias vezes para a sala de aula, ensinava Daniel normal. E aí, do nada, Daniel começou a passar mal, havia alunos desmaios. E começou-se a investigar a condição financeira da família de Daniel. Daniel passava mal na escola porque não tinha alimentação em casa, né? A gente criou esse diagnóstico, né? Que foi assim um erro muito grande, um golpe muito grande. E todo mundo colocou isso na cabeça: Daniel, ele passa mal porque falta alimentação. É uma boa alimentação que esta criatura não tem. E na verdade não era. Daniel estava desenvolvendo um quadro de lesão medular muito intenso, que hoje deixou Daniel de fato cadeirante, né? Então a gente tem Daniel aí, que é bem conhecido, e que enquanto escola, né, da rede pública, Daniel passou a ter uma assistência muito grande nessa gestão que a gente está tendo agora com a Mariana. Sensação que nós estamos aqui hoje dedicando essa data para poder trabalhar nessa conferência, que para a gente, diante de diversas atividades que a gente tem desenvolvendo no município, é muito importante, que é a questão da prevenção e enfrentamento da doença de criança e adolescente, que é onde vamos trabalhar o exercício 2, porque a gente acredita que a prevenção ainda é a solução de toda uma problemática antes que ela traga sequelas para a criança e para o adolescente. E nesse sentido, discutimos, depois de discutirmos no eixo 2, que traz como o tema que eu acabei de falar agora, três propostas, que assim como disse Gabriela, a gente acha que três propostas diante de tanta problemática existente é pouca, mas é o que a gente tem para o momento, nesse curto espaço de tempo, para poder a gente levantar algumas sugestões para se trabalhar nessa conferência municipal, levá-la como proposta para estadual e, consequentemente, para a nacional. E nosso primeiro ponto de proposta para a prevenção e enfrentamento da violência contra criança e adolescente é a criação de um comitê municipal, onde nele se trabalha o enfrentamento de diversas formas de violência. Esse comitê seria um local onde todos os atores envolvidos do município, conselho tutelar, conselho de criança e adolescente, psicólogo, CRAS, escola, pais de alunos e aluno, possam discutir toda a problemática como forma de prevenção. Uma vez que quando o assunto é trabalhado antes do acontecimento, ele evita que as consequências fiquem impregnadas no próprio adolescente, na própria criança, e que às vezes ele leva isso para o resto das suas vidas. Garantir o repasse legal de recursos do Poder Executivo para o FNDES. Na verdade, para explicar, gente, aqui no município existe já o conselho e existe uma lei que cria o Fundo Municipal de Direito à Criança e Adolescente. O LOA no PPA. O LOA já, a lei já está criada, já está no plano orçamentário do município, na lei orgânica, no PPA. O que a gente colocou aqui é só para que seja garantido, porque o Poder Executivo, o Estado e a União, eles têm obrigatoriamente que destinar um percentual do orçamento para o Fundo Municipal de Direito à Criança e Adolescente. Então, a nossa primeira proposta se refere a que esse recurso seja de fato repassado
para o fundo da criança e do adolescente. Segundo, criar lei de incentivo de doações de, ao fundo de recursos para pessoas físicas e jurídicas. Pronto, a gente colocou essa proposta porque muita gente pode imaginar que o quê? Que o fundo, que a única obrigação de colocar dinheiro para o fundo seja do executivo, que não é. Eu acho que muita gente aqui desconhece, tanto pessoa física como pessoa jurídica, se fizer uma doação para o fundo, ela pode ter o seu imposto de renda, uma dedução do seu imposto de renda. Então, o que a gente quer é o quê? Que os comerciantes, as pessoas que têm alguma profissão dentro do município, que tem um poder aquisitivo maior, que possam ter conhecimento disso e que destinem o seu imposto ao Fundo Municipal da Criança e Adolescente. Esse quadro, participação, comunicação social e protagonismo de crianças e adolescentes. Desenvolver mais políticas públicas voltadas às crianças e adolescentes nas participações dos projetos educacionais e da comunidade. Como pode ser visto, né, no nosso município, ainda tem a dificuldade das políticas públicas serem desenvolvidas, porque o conhecimento que nós temos e é visível é só o Centro de Fortalecimento de Vítimas, né? Então, essas políticas elas ainda precisam ser mais desenvolvidas para que seja mais de grande eficácia aos direitos da criança e do adolescente no município. Realizar capacitações para os profissionais, a segunda proposta, né? Realizar capacitações para os profissionais para que possam ter uma escuta ativa e intervir de maneira a garantir a proteção integral. Ainda no nosso município, nós, digo nós, diante do Conselho Tutelar, nós temos muita dificuldade na questão de capacitações. Se o Conanda diz que deve se existir a capacitação, a formação continuada, nós ainda temos essa grande deficiência, porque durante todo esse ano, o Conselho Tutelar, ele teve vários envios de ofício executivo, está meus colegas que não me deixam mentir, e nós não tivemos acesso a essas capacitações, temos dificuldade em exercer nosso trabalho, até porque a comunidade desconhece que é a atribuição do Conselho Tutelar, querendo que ele esteja presente na escola, que ele esteja presente na festa, porque o adolescente está fazendo uso de álcool, o conselheiro tem que estar ali, mas o papel da segurança pública não é do Conselho Tutelar, sim da polícia, não só da polícia, como da sociedade, da família. Então, se tivesse mais capacitações para o Conselho Tutelar e essas capacitações e fosse repassada também para o município, né, que a gente fica um pouco escondido e a gente acaba sendo atacado de forma acredito que a sociedade, se tivesse conhecimento, como eu falei, ela não iria cobrar um papel que não é nosso. Nosso eixo foi o quinto eixo. Tem como tema a gestão e controle social da política pública de crianças e adolescentes. Então, trouxemos nossas três propostas. A primeira proposta é que vai fortalecer redes, articulando o poder público e a sociedade, garantindo a participação de crianças e adolescentes, através de projetos sociais, cultura e lazer. A gente sabe que, atualmente, nesse novo trabalho da gente, na nova gestão em que a gente está, tem agora na quadra municipal, na quadra, existe o trabalho com crianças, através do futebol, os meninos aí estão também. Através da educação física, não é isso? E a questão desse fortalecimento de rede é tanto o NASF, a questão do trabalho em rede com NASF, CRAS, CREAS, então juntar esses trabalhos e para trazer essa criança e esse adolescente para que o trabalho seja garantido, se fortifique através dessa rede. A segunda nossa proposta foi capacitação obrigatória, inicial e permanente
para cada nova gestão dos Conselhos de Direito da Criança e da Adolescência. Ana Gomes da Silva, sou vice-presidente do Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, que é o CONDICA. Hoje, dia 10 de dezembro, realizamos a segunda conferência do Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, onde tivemos como tema a proteção integral, diversidade e enfrentamento das violências. Desde já, gostaria de agradecer ao apoio da Prefeitura Municipal de Cumaru, à Secretaria de Assistência Social e a todos os ouvintes e a todos os participantes com jovens, crianças e de demais localidades onde participou associações e durante toda a conferência foram nomeados 5 grupos, onde cada grupo tiveram temas, onde esses temas foram discutidas várias propostas, que essas propostas foram aprovadas por unanimidade com todos presentes e irão ser efetuadas ao decorrer do tempo para que todas as nossas crianças e adolescentes sejam beneficiados com os bens e com o que eles merecem.